Thank you.
sabem como funcionam. Eu quero ver a cena de transformação ou do vampiro ou do lobisomem. Vocês escolhem. É mais idêntico à cena do jogo. Tenta. Muito bom, muito bom. Vem a terceira dupla pra cá. Vamos lá. O que vocês vão fazer? Vampiro. Tem torcida organizada, tá vendo o pessoal fazendo foto? Vamos lá. 3, 2, 1. Aí, 2, 1, valendo! Aí, vamos ver se eles vão fazer jus à representação do site aqui. Atenção, qual que vocês vão fazer? Vampiro. 3, 2, 1, valendo! Aê! Dupla número 1, muito bom! Vamos pra casa! Mentira! Aê, as mochilas, muito bem, muito bem. Eu vou pegar o outro, né?